Brasileirão Sub-20. Hoje estamos aqui mais uma vez na cobertura dos nossos guris da base. Tem Chapecoense e Bahia, válida pela 5ª rodada do campeonato. A Chapecoense ocupa no momento a 18ª posição, com 2 pontos, 2 empates e 2 derrotas. O Bahia, o nosso adversário, é o 17º colocado, também com 2 pontos. A última partida da Chapecoense foi no domingo passado, contra o Santos. Empate em 1-1 fora de casa. No momento, a Chape também está a 5 pontos do 8º colocado, que é o primeiro que dá a zona de acesso para a próxima fase. Então hoje é em busca da primeira vitória e vamos com tudo, Verdão! Bora, moçada, vamos lá. Vai se arrumando aí, vai tentando se arrumar aí, vamos lá, Juninho. Amarra bem aí. Hoje as condições são ótimas para jogar futebol. O campo tá muito bom para jogar futebol. Nós temos que estar com a cabeça concentrada em jogar futebol, fazer o nosso melhor. Vencer. Bora! Eu é que sei que pensamentos têm a vosso respeito, diz o Senhor. Pensamentos de paz e não de mal, para vos dar o fim que deseja, rapaziada. Sem pressão, rapaziada. A pressão que a gente tem, mano, é da gente dar o nosso melhor, mano, para nossa família, para quem tá torcendo pra gente agora, vendo lá a gente jogar, tá ligado? A pressão é vestir essa camisa, vestir esse escudo, tá ligado? Não é pressão de resultado. Resultado a gente vai fazer lá dentro de campo agora, rapaziada. A gente treinou a semana toda, mano. Eu creio que a gente vai fazer uma boa partida, mano. E ter isso em mente, mano. Bendito é o fruto vosso, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus. Seu Maurílio, primeiro tempo finalizado, Chapecoense 2, Bahia 1. Seu Neto tá jogando, né, o Mancha. O que tá achando da partida dele até aqui? A partida dele tá boa, tá jogando bem, eu acho, né? Tá, o jogo tá bonito, né? E a Chape foi determinante para buscar a virada, né? Começou perdendo e agora virou o jogo. É, isso é muito importante, né, pra Chape, né? Mas eu acho que vai ter mais gol ainda, né? Vamos torcer que dá tudo certo, né? Neto, primeiro tempo finalizado, um jogo bem difícil, a Chape conseguiu a virada. A sua avaliação aí da primeira etapa? Ah, o time jogou muito bem, né? A intensidade deles foi bem alta. Eu acho que se continuar assim no segundo tempo, bem provável que amplie o placar e saia com um bom resultado daqui. Nilson, estamos em época de pandemia, não tem acesso à torcida lá ao campo, mas aqui do lado de fora dá para acompanhar. Fala um pouco do seu incentivo de vir até aqui e estar dando uma olhada na partida. É, com certeza, é importante vir dar um apoio para a garotada, e mesmo porque eu tenho um filho também que está no Sub-20, mas ele está no departamento médico agora. Então os demais guris que estão aí, vale a pena a gente dar um apoio, porque daqui a pouco é um futuro da Chapecoense, né? Então eles precisam desse apoio para evoluir cada vez mais. Vai, Ailton! Vai!
porque não parou. Tiaguinho, você fez um dos gols da vitória da Chapecoense de virada sobre o Bahia. A importância dessa vitória, que é a primeira com certeza de muitas. É verdade. Primeiramente, queria agradecer a Deus. Só eu sei que eu passei aí com a lesão de não poder estar em campo ajudando meus amigos. Mas esse grupo merecia muito. E muito feliz pela vitória. É a primeira, mas a gente sabe que a gente vai dar sequência agora. A gente entra no campeonato com uma força maior agora. E muito feliz pelo gol e por ajudar a equipe. Tem alguém especial que quer mandar o gol, hein? Ah, queria mandar pro meu pai, pra minha mãe, pra minha avó, pra minha família que tava me acompanhando. Show de bola. Valeu. Parabéns, velho. Felipe, alguns dias a gente conversou, infelizmente, depois de um resultado negativo. Hoje a Chapecoense conseguiu ser guerreira com o espírito da Chape, buscou a virada. Qual a importância da dedicação dos atletas para essa grande vitória? Ah, muito importante, né? Os meninos já vinham se dedicando muito em todas as nossas partidas. Na outra entrevista eu falei que a gente estava tendo bom rendimento. Alguns detalhes estavam fazendo com que a gente tomasse algumas decisões equivocadas dentro do campo. E aí, infelizmente, os detalhes estavam nos atrapalhando nos momentos decisivos do jogo. E a gente começou a trabalhar muito essa tomada de decisão, explicar para os meninos quanto ela importa e o quanto ela define um jogo. E acredito que a gente já estava se dedicando muito, começou a entender melhor o campeonato, melhor o jogo. E eu fico muito contente porque a vitória ela é merecida e os meninos precisavam vencer, né, para a gente poder dar sequência no campeonato agora, se aproximando do pelotão de cima na tabela, poder desenvolver melhor o trabalho. É um campeonato extremamente difícil pelo pouco tempo de recuperação que a gente tem. Então, às vezes, a gente precisa mexer na equipe para colocar fisicamente aqueles que estão melhores também. E isso dá, às vezes, uma mexida na questão de entrosamento, de algumas dúvidas que gera. E agora é recuperar esses próximos 2, 3 dias. Já viajamos sábado para jogar contra o Atlético lá em Belo Horizonte. Mais um jogo difícil, mas a gente tem total capacidade de buscar a vitória fora de casa. Assim como a gente também buscamos ponto na rodada passada contra o Santos, também num jogo muito difícil. Tô aqui com um dos nomes do jogo, Busato. Como é que foi marcar um gol e a importância da vitória? Importante demais, acho que a gente precisava disso. Depois desses 4 jogos a gente tinha feito aí muito, muito intenso, muito bons, e a gente não conseguia sair com o resultado positivo. Só tenho que agradecer a Deus, a minha família que sempre me apoia, minha namorada, meus amigos que estão sempre comigo. Por muito tempo nem eu acreditei em mim, e fazer esse gol e dar essa assistência com a vitória hoje é gratificante demais. Tô feliz pela vitória, velho. Eu quero que nós tenhamos um grupo unido aqui. Nós temos que saber sentir, velho. E hoje, fundamentalmente hoje, cara, eu quero dedicar essa vitória ao Manjo, a ti, Manjo. Porque o que tu tá passando, o que tu passou nessas últimas semanas, velhinho, talvez só um cara com uma cabeça tão boa quanto a tua consegue superar e ter um jogo com 0 falhas e com grande aproveitamento. Tu veio pra somar, meu filho. E não vai deixar de tentação, mas faz mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o seu rosto, bendito seus olhos, transverso, bendito é o fruto do vosso Senhor Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora na hora de nossa morte. Amém. Bora! Meus amigos, que partida! Com o espírito da Chapecoense, a primeira vitória no Campeonato Brasileiro Sub-20 chegou. Agora, o nosso próximo compromisso é no domingo, fora de casa, contra o Atlético Mineiro, a partir das 17 horas. Se inscreva no canal da Chape TV, ative as notificações e fique por dentro de tudo. E também siga a Chape nas redes sociais. Valeu, pessoal, até mais!